Vocês, eu espero que sim. Hoje nós vamos passar o dia juntos. Vai ser mais um daqueles vlogs de rotina que eu sei que vocês gostam. Estou aqui embaixo da minha samambaia fake, que vocês vão ver mais sobre ela e outras plantas que a gente colocou na casa no próximo Diário da Reforma. Se você não viu, o diário do capítulo 4, o Diário da Reforma capítulo 4 saiu esses dias. Então eu vou deixar o card pra vocês assistirem aqui em cima. Ficou bem legal, a casa já tá um pouco diferente. Vocês vão conseguir vendo conforme eu for passar esse dia com vocês. É muito a minha rotina mesmo, porque vocês sabem, eu trabalho em casa, mas fazia tempo que eu não gravava assim, né? Não gravava um pouco da minha rotina, não parava pra conversar com vocês. Eu acho importante essa interação, então eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. E vamos, porque depois do meu café da manhã, que eu fiz um bowl delicioso, com frutinhas, maçã, banana, grãos, aveia, leite vegetal e tal, eu tô bem cheinha, então tô bem saciada pra começar o meu dia. Eu tenho que lavar roupa, tenho que colocar várias coisas em ordem e começar a trabalhar. Então vamos que vamos. Que eu preciso ficar de coque, senão eu vou morrer. Sério, tá muito quente. Sei lá, deve estar fazendo uns 32 graus hoje. I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown, cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Staying out all night, feeling like we're young.
papo bem aleatório, porém, quando você mora sozinha, sem seus pais, ou quando você pode morar com seus pais, mas você faxina a sua casa, você sabe. Todas as coisas criadas para facilitar a nossa vida são abençoadas. E isso aqui é maravilhoso. É tipo um rodo, só que ele tem essa parte de pelinhos aqui. E pro meu piso vinílico é maravilhoso, porque a vassoura eu achava que levantava muito pó. E tem muito cabelo meu e das gatas no piso. Então, tipo, essa faxininha que eu tô fazendo hoje, na verdade, é minha rotina, porque eu faço isso pelo menos umas 2 vezes na semana, porque sábado eu e a Bruna faxinamos juntas. Mas durante a semana sou eu que mantenho organizado, já que eu fico mais tempo em casa e tal. Então, isso aqui me ajuda muito. Além de não levantar pó, é super prático de passar. E daí, no final, fica cheio de pelo, fica todo sujo. Aí eu só vou com o aspirador, limpo essa parte aqui e pronto. Tipo, é muito maravilhoso. Acabei de acabar de editar um vídeo, passei acho que umas 3 horas editando, mas é porque deu um trabalhão, mas eu acho que vai ficar bem legal, acho que vocês vão gostar. É sobre um tour pelo meu Instagram, onde eu falo sobre a minha história, conto desde a primeira foto do Instagram um pouco sobre mim, sabe? E a primeira foto é o meu bolo de 18 anos, então tem muita história agora, eu vou fazer 25 já, é muito tempo. Tipo, sei lá, 8 anos, né? E muita coisa muda em 8 anos, sério. Então, se você não assistiu esse vídeo ainda, eu vou deixar aqui no card linkado pra você assistir, porque tá bem legal. E vocês viram, a Bruna fez uma homenagem pra mim. Eu fui viajar, e aí quando eu voltei tinha uns balões de 200 mil inscritos. Afinal de contas, somos 200 e pouco já. E eu fiquei muito feliz, já agradeci em outros vídeos. E, muito legal. E falando nisso, tá rolando um sorteio lá no meu Instagram de um kit de viagem incrível, com várias coisas, balança de mala, adaptador universal, mochila, travesseiro de pescoço, tapa-olho, souvenir que eu trouxe de viagens, vai junto uma carta minha, um cartão postal, tem globinho de neve, tem várias coisas legais, então se você não tá participando, vai lá. Se você não tem Instagram, cria um só pra participar, porque aí você tem a chance de ganhar. Queria que todo mundo que me acompanha, que assiste, que participa, participasse, porque essa é uma forma de eu agradecer vocês por estarem aqui sempre, por me acompanharem, por assistirem os vídeos. Então, o sorteio tá bem legal e o resultado sai dia 12 de março. Se você está assistindo esse vídeo antes do dia 12 de março, participe. Ai, agora eu preciso me estralar um pouco e é hora de almoçar. Já é 1 da tarde e eu ainda não almocei porque eu tava editando.
Então eu vou lá almoçar, assistir alguma coisa no YouTube, como eu sempre faço durante meu horário de almoço. Eu tiro aquela uma horinha, né, de almoço, que vocês já sabem. Mesmo trabalhando em casa, eu gosto de ter os meus horários. Tipo, por mais que eu não consiga almoçar ao meio-dia, mas da uma às duas eu vou parar e vou ficar descansando, fazendo as minhas coisas. E aí depois eu tenho que estudar inglês, eu tenho que comprar algumas coisas no mercado, enfim. Meu almoço será arroz, feijão, abobrinha recheada com soja, botei um pouco de ketchup, e salada de alface, abobrinha, tomate e cenoura. Eu tava assistindo um vídeo da Jujut muito foda sobre falta. O nome é A Falta que a Falta Faz. Então, se vocês quiserem assistir, é muito bom esse vídeo. Gostei muito. I think that I'm going to hide in somewhere by a gated star. Almocei, assisti uns vídeos e agora eu tô no meu, um dos lugares preferidos aqui de casa, que é a varanda. E quando o céu tá azul do jeito que tá hoje e tem um ventinho, agora tá um pouco mais calor. Eu adoro ficar aqui e agora eu vou estudar antes que dê a minha hora de almoço. Eu vou estudar meu inglês no aplicativo Cambly, que eu já falei pra vocês sobre ele. Eu tô estudando, cara, sempre que eu consigo, assim, porque mês que vem, como vocês sabem, eu vou pra uma viagem. E é pra um país que fala a língua inglesa. E por mais que eu já tenha um nível legal e consiga conversar com as pessoas e tal, eu gosto de, tipo, falar e treinar a fala mesmo, porque é só assim que a gente aprende, eu sempre falo isso pra vocês, e só assim que a gente memoriza e relembra de coisas que a gente estudou e tal, porque ficar só ali nas regrinhas de gramática e nas atividades e nos exercícios, pra mim não é suficiente. Então eu tô usando o Cambly, que é um aplicativo, mas também pode ser usado como um site, no seu computador, que te conecta com professores nativos da língua inglesa. Então seu professor vai poder morar em qualquer lugar do mundo, eles trabalham remotamente, e aí você vai lá, escolhe quantos dias da semana você quer fazer aula, por quanto tempo. Então, é uma vez na semana por meia hora, ou eu só tenho tempo 3 vezes na semana por 15 minutos. Enfim, você escolhe o tempo que você consegue ter aula e aí você encaixa na sua rotina. Às vezes a gente não tem tempo de ir até uma escola de inglês, ou então o tempo que você tenha num domingo à tarde, a sua escola de inglês não vai estar aberta. E o do Cambly é 24 horas, então é maravilhoso porque você pode falar com o professor a hora que você quiser. E mesmo que você peça por um plano 3 vezes na semana, não precisa ser sempre no mesmo dia, não precisa ser sempre no mesmo horário. Você vai ter três acessos na semana por tanto tempo, o tempo que você escolheu, mas no tempo que você quiser, no seu tempo, assim, sabe? Então é maravilhoso. Já falei isso pra vocês algumas vezes e as pessoas continuam me perguntando, me perguntam sobre fazer o au pair ou fazer um intercâmbio sem inglês nenhum, principalmente esses intercâmbios que precisa de trabalho, sabe? Ah, eu quero fazer uma Irlanda, um intercâmbio na Irlanda por 9 meses e tal, preciso de um inglês intermediário? Meu, pelo menos intermediário, porque como é que você quer se sentir confortável pra trabalhar num lugar, num país diferente, pra, tipo, sabe, se dar bem lá fora, ser bem sucedido, porque o seu trabalho nos seus países, ele vai melhorando conforme o seu idioma. Então, se você não consegue falar nada, você vai ter que ter um trabalho não tão legal, bem mais puxado, muito mais horas de trabalho pra não ganhar tão bem. É a mesma coisa no au pair. Ah, eu preciso ter o inglês intermediário? Cara, tenha. Inglês é uma coisa essencial, gente, não é mais um diferencial. É algo que a gente precisa aprender, é um investimento, mas é um investimento, tipo, que só vai te trazer benefícios, sabe? Então, eu, como já falei pra vocês, tô tentando ver se eu vou aprender um terceiro idioma, porque o inglês já é algo que tem que estar na minha rotina, sabe? E o Cambly é bom por isso, porque mesmo eu não falando com pessoas em inglês, porque eu trabalho em casa, ou então eu não tenho
pessoas ao meu redor que falam inglês o tempo todo comigo, eu falo inglês com os professores, a gente troca ideia, fala sobre vários assuntos, e é legal porque eu aumento meu vocabulário, porque um dia a gente escolhe falar de política, outro dia a gente escolhe falar de culinária, gastronomia, turismo, e aí eu vou aprendendo palavras novas, por mais que meu vocabulário e eu já consiga aplicar várias regras de gramática na conversação, às vezes falta aquela palavrinha, né, que às vezes nem em português a gente lembra. É, palavras diferentes, de temas diferentes, assuntos específicos. Então, fica aí a minha dica pra vocês utilizarem o Cambly aqui no link da descrição e também na primeira linha da descrição vocês vão ver um código de desconto que você abre o aplicativo e aí você vai lá pra aplicar um código. Porque assim, quando você baixa o Cambly, pra você testar e ver como funciona, ele já te dá 5 minutos free para você falar com o professor. Usando o meu código aqui embaixo, você pode adicionar ainda mais 15 minutos nesses 5, e aí você vai ter 20 minutos free para falar com o professor, e 20 minutos é bastante coisa. Então, fica tranquilo. É, se você não sabe nada de inglês, tem um chat que vai te acompanhando enquanto você vai estudando e falando com o professor. Então, tudo que o professor fala e escreve aparece traduzido para você. Então, fica tranquilo que é só você colocar lá que seu nível é básico ou que se você está começando agora, que ele também vai te dar uma aula básica. Beleza? E agora eu vou praticar o meu inglês. Hello. Hello. How are you? I'm fine. How are you? Good. Where do you live? Já passou um tempão desde a nossa última conversa, onde eu estava fazendo minha aula de inglês. Hoje falei com um professor do Canadá, que mora em Roma. É muito louco, né? Tipo, ele, na verdade, ele é italiano, nasceu, tipo, na Itália, a família é italiana, mas desde muito pequeno morou no Canadá e agora mora em Roma. E a gente ficou falando sobre as diferenças de uma cidade pra outra, enfim. É muito legal o Cambly porque, tipo, como são pessoas totalmente desconhecidas, você realmente tenta criar uma amizade naquele momento que você tá conversando com o professor, sabe? Hoje eu fiz uma hora, então foi bem bom. E a gente ficou falando sobre várias coisas, rendeu, foi bem legal. E aí eu fui no mercado, fui na feira, só que tipo, não deu pra filmar porque tava muito cheio e eu sempre me embabaco toda nas compras porque eu tenho que trazer tudo sozinha pra casa e fica aquela confusão, sabe? Mas eu também fui na loja de produtos naturais e vocês me perguntam muito sobre qual loja eu vou, qual loja eu costumo ir aqui em Blumenau. Então eu vou deixar o endereço aqui embaixo na descrição porque os caras não me pagam nada pra falar, mas é porque realmente é a mais barata e é tipo bem pequenininha, bem simples, mas é muito boa. Eu comprei algumas coisinhas diferentes, eu vou mostrar pra vocês, vai ficar um pouco escuro porque ainda não temos luz em casa. Eu comprei ingredientes pra fazer o muesli, né, então já tá todas as camadinhas aqui, na hora de comer é só mexer. Também comprei bastante semente de girassol, sementes são boas porque elas têm bastante proteínas e fibras, e aí eu jogo essa semente sempre na minha salada, no que eu estiver comendo. Também comprei semente de abóbora, que dá pra comer assim, ou fazer uma farinha dela, que daí dá pra adicionar nos pratos todos e também tem bastante proteína e fibra, ou ainda dá pra fazer tipo chips. Aí é só você colocar essa semente no forno com azeite, páprica, vários temperinhos, daí ela vai ficar bem crocante, bem gostosa. E aqui eu estava tomando uma aguinha e lavando os verdes, só falta lavar o espinafre. Mas aqui temos alface e couve lavados, daí eu sempre deixo nesse potão dentro da geladeira e fica fácil de comer a salada e tal. Vou aproveitar e tomar um banho agora, rapidinho, não preciso lavar o cabelo que eu lavei ontem. Porque logo a Bru tá aí e a gente vai assistir Pantera Negra hoje. A Cata de vocês também vai buscar a bolinha? Vai, vai. E a janta de hoje eu fiz tapioca com salada, abacate, tomate, abobrinha, cenoura e pepino. Tá gostoso, Bru? Tá muito bom. Bruna já chegou em casa hoje. Já tô de pijama, inclusive. Mas você vai trocar? Porque logo a gente vai pro cinema, né? Sim. É só pra comer. E tá gostoso? Tá muito bom. Ah, isso aqui é novo. Ainda não tinha mostrado pra vocês. É uma pipoqueira que eu ganhei da minha mãe de Natal. Eu e a Bruna ganhamos. E aí a gente fez um sacão de pipoca pra levar pro cinema.
porque é muito mais barato, né, gente? Vamos ser sinceros, e muito mais saudável. Da noite, shopping vazio. Eu sempre quis ficar uma noite no shopping e comer tudo que tem. Nunca, e vestir, cara, todas as roupas. Eu queria jogar naqueles negócios de joguinho, sabe? Tem pra dirigir. Videogames, coisas assim. Eu queria fazer isso. Eu também. O filme foi muito legal, assistam. Um detalhe, tem cena extra no final do filme. Por que que a gente tá falando baixinho se não tem ninguém aqui? Não sei. Bom, então é com essa cara de sono, porque eu tô morrendo de sono. E voltando pra casa, que ainda tem uma estradinha até lá, que eu termino o vlog de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa volta dos vlogs de rotina. Me contem aqui embaixo o que vocês acharam. E é isso aí, não esqueçam de curtir o vídeo, de me seguir nas redes sociais. Um beijo. Manda beijo, Bru. Beijo. E tchau! You got me down again.